Fala galera, aqui é o Eric trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez estamos aqui no Bed Wars com o JV e Mooncase. Olá, oi galera, aqui é o Mooncase. Beleza? Aí, mas é aquela coisa padrão, né? Eu sou o Buda Mole. Ih, rapaz! Nossa! Aí... Meu nome é JV. Oi, eu vou revelar então. Eu sou o JV, a Mooncase acabou de revelar que era a Bunda Mole, então ela quis revelar que era ela. Não, eu vou revelar, eu sou o JV. Eu sou o JV, eu sou o Bunda Mole, entendeu? Não é, porque sou eu. Não, não é? Então por que você falou que era eu? Se você falou que era eu, porque tinha um falei que era você, porque eu era legal. Então no momento que eu era você, entendeu? Nossa, você admitiu algo. É que eu tô mostrando na base, vou tocar time. Então galera, estamos aqui com os caras. Tô indo aqui pro meio, gente. Okay, eu quero... Okay. Ó, alguém tem bloco? Porque acho que eu não vou chegar, não. Tem um bloco, mas eu vou gastar pra mim. Aqui. Não, preciso só de um pouco. Só de um pouco. Porque aí eu quero a cama full... Obsidian, entendeu? Obsidian. Que é o que? Ah, mas tá muito exigente. Obsidian. Não, eu vou lá mas pegar, tá entendeu? Certo, mas ele tá certo. Mas eu vou lá pegar. É, o cara não quer esse fogo armadura de ferro. Mas eu tô certa. Então vamos lá. Eu tô aqui já indo aqui, ó, pro meio. Alguém Valeu, já foi Eric. Aqui comigo. Meu Deus, tá todo mundo aqui se atacarem pelo canto, meu Deus. Tá, eu vou. Então ele eu vou tá subir pegar. Desespero, é que eu achei que estavam já criando os negócios lá, entendeu? A gente precisa de quê? Oito, né? São oito? Oito. Proteger com obsidian, Eric. A gente é capaz de matar com apenas com lã na nossa cama. Que susto. Não quis não proteger a cama. Então, tudo bem, tudo bem. Tá, quanto vocês pegaram aí? Quatro? Quatro. Tá, o verde tá indo pro meio. Eu tô aqui em cima, na... Ó, oh, só esperando aqui, ó. Rapaz, mas ele vai vir direto por cima. Eita! Vai vir direto por cima aqui, ó. O menino tá na espreita ali, ó, João. Vai lá. Sim. Peraí. Peraí. Eu vou tentar atacar a base deles. Provavelmente vai dar ruim. Mas vou tentar. João! O quê? Você botou o bloco onde deu eu ia ruim, botar? Deu ruim. Ah, tem outros blocos aí. Nossa, olha ele tá... morrendo sozinho. Não, eles já colocaram vidro e pedra lá, concreto. Daí não consigo quebrar na espada, entendeu? Se fosse ah, mas lã... já foi picareta, né? Como é a primeira regra que eu falo, galera, todo mundo... Não, a primeira coisa que eu fiz aqui foi um... Putz, peraí. Caiu no void. Quem que tá aqui embaixo? Caiu no void com as esmeraldas. Com as esmeraldas? Sim. Não, botou obsidian já. Ah, bom. Tá, eu peguei uma esmeralda. Faltam quantas? Hã? Eu tô aqui. Sete? Não, três. Ah, tá. Ninguém chegou aqui e pegou? Beleza. Ó, então, mamãe, vem pra cá. Olha que fofo. Vem comigo. Ih, rapaz. Manda ele vir. Vem, que fofo. Olha aqui, ó. 30 segundos. Você quer dar uma ponta pra mim? Vou esperar ele terminar a ponta pra mim. Vem cá. Vem rápido. Tô indo. Eita, que fofinho. Pera aí. Não, amigo. Ih, tiro lindo. Termina agora. Pera aí. Ih! Vai quebrar dele. Vem aqui pra base. Se morrer, vem pra cá. Pra amarelo. Bora, pra amarelo. Não vou morrer, não. Eu vi o tesouro no case. Então vai na frente. Não tô morrendo ainda. Ai! Bola de fogo. Tacaram uma bola de fogo aqui, mano. Ok, dois. Não para. Mas eu só preciso de uma. É, eu caí, é contigo. Que eu? Eu tô caindo antes de tu. Meu Deus, o Aventura Ai. No Dubi. Aventura e Dubi vai quebrar nossa cama. Calma aí. Tô aqui no meio, cadê o verde? Que verde, a gente tá falando do amarelo. O que é isso, cara? Foi na base. Vamos bater ele, vai lá na base. Não. Meu Deus do céu. Cadê okay. ele? Tá onde? Eu abandonei o meio, tô indo pra base. Beleza, tem verde no meio. Eu gosto do Juninho porque ele pula muro. Tá, ok, então. Já colocaram as obsidians ou ainda não? Hã? Mookase botou algumas. Tem um amarelo indo pra base, cuidado. Sério? Uinho, perigo à frente. Mookase morreu. Tá. Juninho pula muro, vai quebrar a cama. Tá quebrando. Não, vai embora. Boa, ok, eu vou... Eu queria saber onde é que o Eric tava, o Eric tá sumido desde o início do jogo. Não, eu tô na base aqui agora. Eu tava comprando aqui a... Eu tava pegando as esmeraldas. Vou comprar aqui a Emeralda agora. Se eu fosse você, eu comprava Obsidian, tá? Porque eu não terminei não. Opa, verdade. Obsidian, não comprar Emeralda. Vou comprar como Emeralda? É, vai comprar mais Emeralda? Não compra não, compra Obsidian. Ó, me protege aí que eu tô colocando aqui as Obsidians. Protege, velho, que eu não tô na base. Tô de olho. Ok, deixa eu ver onde falta. Falta aqui do lado. Ai, meu Deus, pra mim nunca quebra na câmera o Eric com a picareta. Ô, louco. Começar a bater no Eric lá. Tá, o truque agora é o seguinte, eu vou tirar as pedras, tá bom? Meu Deus, eu tava batendo no cara aqui, como é que ele não tava levando dano? Juro que eu tava batendo no cara e ele não tava levando dano, como assim? Juro pra você, eu tava batendo no azul, ele tava parado no spawn da esmeralda, ele não tava levando dano, juro. Eu acho que, né? Então. Dá habilidade mesmo, né?
Não, ele tava parado, eu tava batendo nele aqui. Tudo e bem, ele não tava levantando, aí ele virou pra mim e me bateu. Como assim, véi? Ainda que de você, mano. Ó. Não, ó, seguinte. Faz a manda pra você, a manda pra você. Vou fazer. Ó, o seguinte. Vocês viram como eu deixei a base aí? Não precisa mais proteger mais ela, entendeu? Porque senão, os caras podem entrar e se esconder nos blocos. Então eu deixei bem, bem tranquilo ali pra não acontecer isso aí. Explodiu então, o azul agora. Agora eu preciso... Porque Smotoca explodiu o azul. Isso aqui. E agora o próximo item precisa de uma espadita. Ok, e agora? Fiquei. Diamante a gente não tem nada, né? A gente não tem nada, diamante. Porque é, então... tu matar o amarelo, tu pegar a fundo de diamante dele, mas não dá. Sim. Mas não, de boa. É... Ih, rapaz. Ok, entendi. Matou. Pode ir. Se for os três, ele vai perder. Então, dá pra ir. Com obsidian na base, TNT, dá pra ir. Galera, a famosa TNT. Eu tenho um tesouro já. Dá pra fazer TNT, verdade. Mas como eles não estavam tão bem protegidos assim, dá pra ir. Verdade, realmente. Ó, tem um vindo aqui pro Eu tô indo, Eric, tô indo. Esse cara que sabe jogar, Eric. Tamo cuidando. Esse cara sabe jogar? Mata. Bora. Só correr. Cuidado aí, o buraco. Tem tesouro, Eric? Tenho. Tem, eu vou nele, então. Vamos dois, nele. Pera aqui, aí. Dois, vai. Quero. Tô indo. Ai, peraí. Ai, passou um, mano. Matei um. Eu morri. Que isso, velho? Tem dois do meio verde ali em cima. Tem dois do verde no meio. Boa, Juninho, pula muro. E agora sim. De nada. Eu preciso de um. Ô, galera. De um ouro. Tem dois do verde ali no meio camperando nas coisas. Nas esmeraldas? É. Se bobear com. Galera, matei dois. Já matou tudo. Falta um, eu vou correr pro... Pabá, morri. Susto. Se bobear, compensa matar eles, hein? Então, eu pensei nisso. Acho que a gente pode atacar o verde, hein? O verde tá ali na esmeralda camperando. Tá, eu tô indo lá pro... Olha, com a esquerda ali, o azul fez um forte. Meu Deus do céu. Fez um forte? A esquerda ali. Ali na esquerda. Ih, rapaz, verdade. Ai, tá com um arco e flecha, arco e flecha. Eu passei. Munkei, pega o mulher do amarelo. Eu matei o amarelo. E pega o diamante também. Calma aí. Ok. Tá, matei um verde aqui no meio. Peguei esmeralda. Pera aí, quanto tempo pra dar spawn? 40 segundos ainda. Tá, eu peguei duas esmeraldas que ele tava segurando. Nossa, mano! Colocaram, tipo, bloco na entrada das esmeraldas aqui, mano. Nossa, não deveria ter subido, não! Vai embora! Tem gente no verde aí, né? Tem dois em cima ali, mano! Eu falei! Não, eu sabia que tava lá no meio, mas eu não sabia que tinha dois ali em cima, entendeu? Brabo. E eles tão lá, tipo assim, só pegando esmeralda, a gente pode entrar. Vamos na base do verde, então. Então. Gente, galera, peguei 40 ouros aqui. 40 ouros? Caramba. Eu tô sem bloco. Vamos por cima, JV. A gente entra e mata os caras lá em cima. Vamos. Eu tô subindo já. Só que eu tô com esmeralda aqui, eu não sei se vale a pena agora a gente ir. Vamos. Eu tô aqui na parte de cima já. Pegou aqui já. Já entrou? Entrei, matei. Rapaz, eu não sabia, JV. Do lado de fora tem um caminho. Sim, é esse caminho aí mesmo. Eu tô indo, eu já tô indo. Vou pegar a espada aqui, galera, tô só pegando as coisas aqui. Isso, Moon, boa. Pegando as coisas em volta. Chega na base dele, tô quebrando. Tá, eu vou tentar PVP. aqui. Tem dois. Melhorei, vai. Ok, matei um. Você mata. Boa, mano. Já melhorou. Só vai. Mata aqui. E vou matar o outro. Falou. Rapaz, aí, mas os caras ramelaram na missão. Tá, então agora falta o quê? Melhorei a armadura no último, a espada no último segundo. No último segundo, mano. Tchau! Pior que foi bem na hora mesmo. Tô imaginando. Ô, louco. Ah, não ajuda mais também. Quer ir pro azul, Eric? Pelo meio? Eu quero, mano. Vou guardar as coisas que eu tenho aqui, ó. Vou melhorar só a picareta e essas coisas. Eu tenho um pack de ouro. O azul tá no meio na torre daquela. Na daquela torre, Eric. Desculpa, não entendi. O azul tá no meio. Tá no meio? Tá. Então. Deu bom. Vou pro base dele. Tá. Pelo meio mesmo, né? Eu tô subindo aqui na parte de cima, obviamente, porque tem que ser a parte de cima. Subir na parte de baixo não dá. Quebrar a comanda deles, Eric. Corre! Rapaz, eu não tô vendo você, mas eu consigo ver quebrando. Ai, me mataram. Nossa! Tá, então... Tem mais de fadiga na base deles. Tá. Armadura. Munkies, vamos atacar junto lá, Munkies. Vem pro meio. Vamos nessa. Bora lá. Pegar muita caramba, isso aqui... É o azul, né? É o azul, isso, azul.
Eu tô sem picareta, último time. Então eu... Pode ficar tranquila que eu tenho, pode ficar tranquila que eu tenho. Qualquer coisa então vai pro deixa PVP. Deixa na frente, deixa na frente então. Sim, sim, faz sim. O cara tá melhor se der. Que lá tá eu já tenho, no último, já tenho no último. Vem, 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 Eric, vai, Eric, vai, Eric. Calma, tô aqui. Quebra, Eric. Isso, eu quebro. Quebrei. Peraí, cadê ele? Sem pressão. Eu já quebrei. Aqui, ó, ele tá lá no diamante lá. Tá atrás de mim, né? Só consegui, cheguei. Ah, ele rebateu! Putz, grila, rapaz. Tomou, hein? Não vou lá. Eu vou pela base. Olha pra ele. Pela base, verdade. Vai pela base, JV. Eu vou ver se junto. Eu vou fazer uma aqui. Pérola. Não tenho pérola, não. Vou fazer um ovo. Também não tenho. Pera aí, eu tenho ouro. O que dá pra fazer? Eu tenho esmeralda, calma aí. Vou fazer um ovo. Ah, fazer um ovo? Boa. Peraí, eu faço um ovo ou uma pérola? Qual que você quer, Eric? Faz... Vamos de ovo. Pérola aí, sempre usa. Vem comigo, Eric. Vai, tô aqui. Vai! Bora! Ih, rapaz, não fez nada. Não, fez sim. Você não tá vendo aqui? Pera. Ah, é, aqui embaixo. Pessoal, tô indo por trás. Vai, aqui embaixo. Vai! Ataque em conjunto! Padaria! Cheguei, caí. Nossa, ainda bem que a gente não dependeu do JV. Não, é porque quando acabar a partida você coloca bloco, eu desci. Galera, essa eu gostei, mano. Foi, de uma certa forma, fácil, mas desafiadora, olha só. Curtiram, né? Curtiram. Eu gostei dessa. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. O canal do JV e da Mooncase tá na descrição. E deixe nos comentários qualquer tipo de tag que vocês querem que a gente faça. E a gente vai ver se é viável fazer, se a gente consegue também, né? Porque não é sempre, não. Uhum. Mas enfim, é isso aí. Espero vocês na próxima. Valeu. Um abraço, Eric. Falou.